tenho muito tempo, já tem muito tempo. Dentro do meu primeiro mandato. Só se não ligar. Mas uma pessoa saiu de Caxias para São Luís, me ligou, estou indo em Caxias, estou chegando na rodoviária, o carro está lá. Para buscar. Leva meu gabinete. Bem. Aí, a gente resolveu o problema. Não, eu tento resolver, isso não pude, mas ele botou que eu tive boa vontade, que eu mandei buscar, que eu mandei levar de novo na rodoviária. Isso eu faço. Agora eu vou tentar solucionar o problema dele. De todo se eu posso solucionar, de maneira alguma. Tem um deputado acessível, né? Sim, está certo. Isso mostra a disposição, né, para... Muito bem, deputado. Eu sei que o senhor tem outros compromissos. Sua assessoria já até mandou uma mensagem aqui agora. Alguns temos outros compromissos aqui com o deputado. Se puder liberá-lo, vamos liberar agora, tá bom, meu amigo Sinésio? Fique tranquilo. Deputado, queria agradecer muito a sua presença. Agradecer também por tudo que você tem feito aqui pela nossa cidade de Caxias, as suas emendas, os seus recursos, a sua voz lá na Assembleia, defendendo a nossa cidade, enaltecendo a todos nós caxienses. Isso é muito importante para a gente. Eu fico muito agradecido por tudo que o senhor tem feito aqui pela nossa cidade, junto com o Fábio Gentil também, tá? Queria agradecer a sua presença e queria deixar aqui o microfone aqui para as suas considerações finais. Eu quero dizer aos meus irmãos de Caxias de que tudo aquilo que nós conversamos não é demagogia, é a realidade das nossas ações, da maneira que nós tratamos as pessoas. Minha casa é sempre aberta. Eu resolvo todos os problemas? Não. Mas toda vez que eu levanto, que tem 30, 20 pessoas na minha casa, eu atendo de um por um. O que eu posso resolver, eu resolvo. O que eu não posso, eu digo que não posso. Mas atender mal, não. Porque eu sei, eu senti isso aí na pele, o que é a gente ser maltratado com o seu vizinho. Eu sei o que é isso, então eu não vou fazer isso com ninguém. Aqui, meu filho, da Assembleia, eu estou à disposição de qualquer um caxiense que esteja necessitado do meu serviço e de desejar para vocês um feliz Natal, que o 2020 seja cheio de glória e que aconteça de bom para todos nós aquilo que tanto nós almejamos. Amém. Deputado,